Amigo, socorro. Literalmente nosso cachorro. Esse não é nosso. Não, você não vai fazer isso. Pera, um assobio? De onde está vindo? Olá, autistas. Eu não vou deixar esse lobo machucar vocês. Eu tenho uma flauta. Literalmente. Ué, flauta? Como assim, flauta? Não sei o que ela tá falando. Eu vou pular daí. Cuidado. Você vai ver o que é bom pra tosse. Lobinho, flautinha por aqui. Poxa, eu não entendi. Ué, ele literalmente virou seu pet? Fala galera, bem-vindos ao nosso vídeo do canal. E hoje eu vou fazer o tutorial de como virar amigo de um pet. Não, como você tem um pet no 99 Noites. Aqui eu descobri que as pessoas estavam ansiosas, só que o problema é que quando fui fazer pra virar um pet, eu não sabia como fazer. Então, vamos pro tutorial. Esse vídeo não vai ser longo não, tá gente? É a primeira vez que eu vou fazer um vídeo curto. Vamos lá, vou pegar um machado pra ficar mais rápido. Agora vamos lá. Primeiro, você precisa pegar uma flauta, igual os meus amigos estão fazendo. Uns amigos que não conhecerá. Que tipo, eu não conheço esses caras. Você pega uma flauta. Aí, tá vendo? Tipo, você pode virar amigo de qualquer coisa. Filha da mãe virou amigo disso aqui. Não, ele não virou. Ah não, ele tá usando aquele bicho. Então eu vou fazer isso aqui. Aí você tem que fazer esse ritual aqui. Não é um ritual. Ritual é Hobby Brain Rock. Aí você faz, é tipo o mesmo desafio. É o mesmo desafio da pescaria. Mas antes de pegar a cenoura, eu vou colocar aqui na fogueira e mais nada. Aí, continuando. Ah não, já tem um. Ah não, é só pronto, ele virou amigo. Aí eu preciso pegar uma cenoura, que é muito fácil. Que você dá pra ele. Eu não vou virar amigo de outros, mas eu só vou falar alguns que você não pode virar amigo dele. O único, eu acho que esse é o único. O único animal que você não consegue virar amigo dele é o sapo. Porque pra você que não sabe, vocês lembram que o sapo tinha saído do jogo, só que os sapos voltaram. Então, agora eu vou mostrar uma coisa mais legal. É que você tem coisas. Primeiro, se você apertar nesse botão, você deleta o seu pet. Eu vou virar outro amigo. Vem, amiguinho, vem, você vai virar meu amigo. Ô, gente, quando você vira amigo dele, é tipo... Eu não sabia! Aí, vai, esse botão aqui do relé AC significa deletar seu pet. E o City é animações. É uma animação muito fofa, porque primeiro, gente, acho melhor eu levar ele aqui, ó, pra ficar mais seguro. Porque já tá... Porque ele tá quase extinto. Tô nem aí. Meus amigos, eu não conheço. Peguei. Pronto, ela me ajudou. Aí, se você apertar em City, ele vai ficar triste. Se você apertar em Follow, ele fica feliz de volta. Sendo que, na verdade... sério que tem como colocar emoji no nome? Aí, se você falar... Aí ele vai ficar feliz de volta. Mas uma coisa muito legal. Se você apertar nele
e colocar Rename, você vai aparecer isso aqui. Escreva aqui. Que você não vai acreditar. Primeiro aqui, você tá pensando, ué, por que tem que escrever aqui? Porque não tá mostrando o que você tem que escrever. Mas, primeiro, eu vou falar aqui. Não é pra colocar seu nome na vida real. Não é pra você colocar sua idade. Não é pra você colocar sua senha. Você não vai acreditar. É pra colocar o nome do pet que você vai querer. Exemplo. Ah, vou querer Gustavo, exemplo. Também vou querer Helena, Maria, Mona Lisa, Joana, qualquer nome. E Max, Marcos, Enzo, que na verdade é meu nome. E é da hora esses nomes que eu tô falando. E também Henrique. E Pedro e Pietro. Aí, mas eu vou colocar esse aqui, ó. Eu vou colocar o nome que eu tinha colocado também. Só que o problema é que quando você vai escrever o nome do seu pet, não mostra as letras. Vocês não vão acreditar que eu vou colocar. Max. O nome dele vai ser Max. Feito aqui. Pronto, seu nome é Max. Opa. Vou pegar esse revólver. Tem como vou pegar. Roubei da menina. A menina nem vai saber que eu peguei. E é legal. Mas eu sempre pensei, tem como alimentar ele de novo? É verdade isso? Não, só tem como alimentar ele uma vez. Isso é bem triste. Achava que tinha como alimentar de novo. Então eu vou aproveitar que eu não vou poder e vamos comer. Eu vou ali salvar a primeira criança, né? Mas acho que não, porque hoje eu não... É só pra vocês aprenderem a como virar... Aprender a como virar um amigo de um pet. Mas... Gente, eu queria que tivesse uma coisa muito legal, gente. Eu queria que você apertasse aqui e tinha um modo de colocar ele no colo. Isso ia ser da hora. Então, mas esse foi o vídeo de hoje, galera. Primeiro vídeo curto da minha vida. E tchau, amigos.